Fala galerinha do YouTube, e aí, como vão vocês? Pois é, galera, tô aqui numa análise ferrenha, tá? Em cima de Baby Dogecoin, em cima de Shiba Inu, né? Porque tô olhando Baby Dogecoin, galera, e tô vendo a história se repetir. Só que a diferença é que pra mim essa história dessa vez vai se repetir, mas eu não fui bobo de ficar de fora. Por mais que alguém fale, ah, que não é isso, que naquilo é apenas um meme, estou aí em Baby Dogecoin posicionado porque novamente. A história que foi feita com Shiba Inu está sendo feita lá com Baby Dogecoin. Olha só, galera. Shiba Inu hoje tem 1 milhão 100 mil holders, tá? 1 milhão 100 mil 117 holders, certo? E nós, da querida Baby Dogecoin, estamos aí com 1 milhão e 79 mil holders, gente. Praticamente aí 21, 22 mil holders apenas, tá? De diferença entre Baby Dogecoin e Shiba Inu. E o que que tá acontecendo? Baby Dogecoin tá alcançando uma quantidade maior de holders aí em menos tempo, em um tempo menor do que Shiba Inu. Shiba Inu começou a dar as suas explosões mais ou menos no mesmo prazo aí que Baby Dogecoin está aparecendo agora. Então, o que que acontece? Para não ficar de fora dessa história, eu entrei em Baby Dogecoin antes, tá bom? E agora, mesmo já depois de ter entrado, estou acompanhando e percebendo que Baby Dogecoin está ensaiando uma super alta. Nossa, aí você me pergunta, mas Renan, existe uma grande diferença entre Baby Dogecoin e Shiba Inu, que é o seu supply. Sim, existe uma grande diferença entre Baby Doge e Shiba Inu, que é o supply gigantesco que Baby Dogecoin tem. Realmente é o supply a perder de vista, galera. Mas o que que acontece? Vocês podem perceber aí que Baby Dogecoin, todo início de mês, está queimando muitos e muitos tokens. Então, o que que vai acontecer? Não é de hoje para amanhã. Ao longo do tempo, isso aí, gente, 1 ano, 2 anos, você vai ter queimado o supply gigantescamente, tá? E chegaremos, digamos assim, projetando, tá bom? Digamos assim, porque tudo que eu falo, gente, é projeção, é aquilo que eu acredito, entendeu? Não estou falando, ah, vai chegar, estou projetando. Então, seguindo esse caminho aí de queimas manuais e queimas automáticas, vejo Baby Dogecoin realmente alcançando até patamares bem maiores em menos tempo, certo? Porque as duas criptos, gente, foram muito desacreditadas no começo, entendeu? Shiba Inu, principalmente, Shiba Inu, ela é o alvo de muitas críticas, muitos haters aí criticam Shiba Inu e olha só onde que Shiba Inu chegou. Aí quando a gente para olhar aqui Baby Dogecoin e ver ali, tá bom? O que que Baby Dogecoin está fazendo em tão pouco tempo, nós começamos a ter aí a ideia de onde Baby Dogecoin vai chegar. Então você tem hoje aí Baby Dogecoin alcançando Shiba Inu, tá bom? No posicionamento de holder, sua comunidade é realmente muito grande. Qual é a diferença aqui de Baby Dogecoin e Shiba Inu nesse momento? Eu falo não em relação a números, tá? Que eu falo é a quantidade. Além dessa diferença, é o seguinte: estou percebendo que Baby Dogecoin precisa de um pouco mais de amadurecimento em relação à sua comunidade, tá? Sua comunidade ela está amadurecendo para chegarmos aí no nível dos Shibarnes. Chegando Baby Dogecoin no nível aí dos Shibarnes, teremos um aumento, digamos assim, de confiança bem maior dentro de Baby, que isso aí vai se transferir em quê? Vai se converter em aumento de capitalização. Pelo menos esse é o meu ponto de vista. Mas olha, gente, quando a gente vê uma cripto aí com 6 meses de vida, tá? Que é o que Baby Dogecoin tem, indo para o sétimo mês agora em janeiro, com a quantidade de holders dessa de 1 milhão e 100 mil, isso aí com certeza chama a atenção de várias corretoras, porque é uma quantidade muito grande de holders. E quando você tem essa quantidade grande de holders, você tem o que? Movimentação do mercado. Então essa movimentação gera o que? Taxas para eles. Então quando você tem uma comunidade grande como essa que gera taxas, vai gerar dinheiro para o caixa deles e você aumenta a possibilidade de que venha a ser listado em mais exchanges com o passar do tempo. Então esse é o meu ponto de vista aí em relação a Baby Dogecoin. Espero que isso realmente se converta nessa listagem. Estou muito, digamos assim, otimista aguardando essa listagem, tá? E isso aí, se acontecer, gente, vai ser muito bom para nossa comunidade. Então fica de olho aí, tá? Porque nossa Baby Dogecoin está crescendo muito, tá chegando aí já no nível de Shiba. E se isso aí, gente, acontecer, o Baby passar de Shiba, vocês vão ver aí que essa comunidade aí sim vai ter uma explosão, um estouro aí, que eu falo em relação ao aumento de holders, trazendo aumento de capitalização. Capitalização aumentando, você tem aumento do preço aí, né? Da cotação da cripto. E você trazendo ali a diminuição de supply, aí fica melhor ainda que a cereja do bolo. Beleza, galera? Então deixo para vocês aí um forte abraço e até o próximo vídeo.